Estamos retornando com o programa Velha Nova Friburgo. Nossa convidada hoje é a subprefeita do bairro, Olaria Cônego e Cascatinha, aqui de Nova Friburgo. Está falando do passado e presente desses bairros. Priscila, o bairro de Olaria, ele cresceu, aliás, ele surgiu em função da fábrica de rendas Arc, né? Isso. Aí a gente também fala Olaria, aquilo ali tudo antigamente era fazenda do Cônego, né? Que acabou perdendo o nome fazenda, por conta das companhias de ônibus, que ficaram com preguiça de botar fazenda do Cônego, botaram só Cônego, aí ficou Cônego, né? É. Tira, assim, um pouco da... Seria interessante a gente falar, onde você fazenda mora? Na fazenda do Cônego. Estão fazendo isso também com a fazenda da Laje. A FAO tirou o nome fazenda da... Agora é só Laje. Fazenda Laje, é isso mesmo? Ficou Laje. Aí a gente está perdendo as histórias dos lugares, né? Daqui a algumas gerações vai ser só Laje. Ô, Janaína, nós estamos aqui na Luau TV instalados no bairro de Olaria. Isso. Nós vamos iniciar um movimento para que o bairro de Olaria possa ter vereadores na nossa Câmara. Nós temos aqui a Priscila, que você teve, é subprefeito. Você é suplente do Alexandre Cruz. Cruz. A Priscila teve quase 1000 votos em Olaria, mas o bairro de Olaria precisa ter mais representantes, porque tem um potencial tão grande na área educacional, na área esportiva. Nós temos aqui o principal clube da cidade, o Friburguense, né? O Roquiano, essa parte toda aqui, as escolas. A Maria Alice, eu estava lembrando, Priscila, da professora Maria Alice. Maria Alice foi professora da escola da fábrica de renda e depois ela continuou com a professora Elizabeth Rindes na fábrica lá, e veio ela dar início a essa escola que tem aqui no bairro do São Roque, a Friburgo, né? A escola Friburgo, uma excelente escola que tem no bairro de Olaria, e foi a Maria Alice que deu início. Então aqui a gente tem um potencial tão grande, Janaína, e que precisa ser desenvolvido para exatamente a gente acabar com esses movimentos de dizer que Olaria está tendo tiroteio, que Cascatinha está tendo tiroteio, né? Nós temos que ter o jovem praticando esporte e sendo educado. Aproveitando essa colocação do Juca, a gente tem hoje o terceiro distrito, que é o Campo do Coelho, que nós temos 4 ou 5 vereadores. Por aí, né, Janaína? São 5. 5 vereadores e um distrito. Olaria não é distrito, é bairro, mas são regiões, né, do município, e com uma população bem menor do que de Olaria e com essa representatividade toda na Câmara Municipal. Por que você acha que Olaria... Você é suplente do Alexandre Cruz, mas a gente, proporcionalmente, um bairro com mais de 80 mil habitantes, por que você acha que vocês não conseguem colocar mais vereadores na Câmara Municipal? Eu acho, Janaína, que o que falta um pouco na comunidade de Olaria é confiar. Você é mais bairrista, né, isso Priscila? Isso aí, confiar. Eu, nas minhas 2 últimas eleições, todas as vezes que eu falei, né, sempre falei que o pessoal falou assim, vamos nos unir, a gente unida é mais forte, a gente está precisando de representatividade. Porque se eu puder, você acha que eles vão puxar para o bairro de cá? Vocês podem puxar para o bairro deles lá? Não vão. Então a gente acaba ficando um pouco abandonada. As pessoas nessa última... a gente está meio largada, abandonada. Mas eu falei assim, mas quando a gente precisa de apoio, de ajuda para nos ajudar, porque tipo assim, é tudo mútua ajuda, um ajudando o outro. As pessoas pegam, acabam não ajudando, não vou ajudar por causa disso, não vou ajudar porque fulano é meu parente, não vou ajudar, e não vê o lado mesmo de social, o lado de melhorias para a comunidade. Então, tipo assim, até a oportunidade, agradeço a oportunidade de poder estar falando isso, pedir à comunidade de Olaria que estiver nos escutando aí, para ano que vem a gente tem eleição, para as pessoas se unirem mais, ser mais bairrista. A gente sempre fala isso, é de comprar no comércio de Olaria, né? Fortalecer o comércio de Olaria, que o nosso bairro é próspero, é bom para todo mundo que mora aqui. Isso aí abrange várias situações. Supermercado, tudo que você faz dentro do bairro, você está fortalecendo o seu bairro. Então, a gente precisa disso, do apoio da comunidade, da confiança.
nossa. Eu sempre falo isso, às vezes as pessoas não te conhecem, mas vem passar a conhecer a gente também, para ver como é que a gente é também, porque as pessoas julgam muito, né? Eu estava conversando isso com você, com o Juca, um pouquinho já. As pessoas julgam muito sem conhecer as coisas, a pessoa fica, ah, vai ter uma obra em Olaria, mas já fala um monte de troço sem saber realmente como é que é a obra, como é que a coisa vai acontecer, entendeu? Então as pessoas, vamos conversar, vamos ter conhecimento para a gente depois julgar e vamos fortalecer, porque Olaria tem candidatos bons. Eu fiquei como, na outra, fiquei como segunda suplente. Fiquei 2 meses na Câmara. Nessa agora, a última, eu fiquei como primeira suplente. Hoje, né, tem um mês, tem um mês que eu falei com você, que eu assumi a subprefeitura de Olaria. E eu já estou dando uma cara nova, a gente tem trabalhado bastante, dando uma cara nova no bairro. Eu quero ver o bairro nosso crescer, porque eu sou nascida e criada aqui, então, eu quero ver nosso bairro prosperar. Todo mundo, que eu sempre falo, as pessoas unidas, felizes, contentes, todo mundo satisfeito, entendeu? Então a gente quer ver isso, mas para isso a gente precisa do apoio da população também, para que nos fortaleça e nos ajude. Nessa área de política e na área social, em tudo, como um todo, né? É. Na área de limpeza, procurar não ficar jogando lixo no chão, entendeu, Juca? Isso aí é um contexto de várias coisas que acontecem. Você já tem o seu eleitorado, já mais de uma vez você isso. É candidata a vereadora. Mas nós temos aí na Imperatriz o seu Humberto, que faz um trabalho maravilhoso na Imperatriz de Olaria. Agora o Rotary, com o Denis Santarém, essa turma do Rotary, tem que fazer um trabalho. E aí eu me lembro sempre da figura de Monsenhor Miele. Ele um dia sempre falava: Juro, nós não podemos deixar o roqueano morrer, não podemos deixar o serrano acabar, nós temos que lutar para que Olaria possa ser. É um bairro que tem proximidade. Por exemplo, vamos pegar, comparar com o terceiro distrito. Os vereadores, ali é tudo, cada um no seu pedaço, é tudo separado, né? Cada um no seu nicho. São ilhas, vamos dizer assim. Isso. Olaria não, está tudo muito próximo. E olha o que o Juca citou. Tem 2 estádios de futebol. Tem sua igreja. Tem um bom supermercado. Tem, inclusive, supermercado que a gente vê assim, né? Uma afinidade com as pessoas do bairro. A única que a gente não tem aqui é cartório. Não, mas aí tem que ser distrito. O resto a gente tem tudo dentro do bairro. É. Né? Tem bom comércio maravilhoso. Polo da, feito, né? Polo da moda íntima. E aí esse é um problema também. O polo da moda mas íntima. Mas mal sinalizado. Exatamente. Mal sinalizado. Não é? Você não bota... Vocês de Olaria colocam Olaria como polo, mas na cidade, de um modo geral, você não fala: ah, vai em Olaria comprar moda íntima. Você manda o quê? Para a Ponte da Saudade, né? Pelo menos, é o que eu vejo, né? Então, e outra coisa também que parece que falta ali é sinalização, né? Da onde fica a concentração da moda íntima. Em parceria com a Altran, a Altran já tem, tipo assim, todo final de semana já tem os pontos dos ônibus, vários ônibus vêm para cá, para Olaria, para comprar ali na... É, mas é direcionado. Ali. É uma coisa mais direcionada, mas realmente precisa se, depende de mais divulgação, de uma sinalização melhor, entendeu? A parte de comunicação da prefeitura deixa muito a desejar. A parte de comunicação, de turismo de Friburgo, tem que se envolver para poder os bairros crescerem. Quer dizer, uma prefeitura é um todo, não é? Isso. Você tem que ter um todo, os secretários trabalhando em pró. Qual o potencial que nós temos em Olaria? Então, desenvolvê-los, né, Janaína? Uhum, como está falando, né? A moda íntima. A moda íntima tomou ali toda a Raul Veiga, todo aquele lado ali, São Roque, tudo aquilo que não era casa velha. Né? Hoje, um espaço, Gustavo Lira, todo esse centrão aqui de Olaria, que precisava ser desenvolvido. E ter o apoio, né? Que uma subprefeitura como você ocupa, se não tiver apoio, não funciona. Você está aqui, mas tem que ter a estrutura, a infraestrutura da prefeitura te dando apoio. É parceria, né? Eu assumi a subprefeitura, mas a gente não consegue nada sozinho. Tudo na vida é assim, né? Tudo na vida você precisa de parceiros. Então, eu assumi o cargo, mas a gente precisa de parceiros para poder estar nos ajudando a fazer, para as coisas poder fluir, né? Senão você não consegue atingir um objetivo maior, né? Que é, tipo assim, eu tenho vários sonhos, né, Juca? Eu queria fazer um monte de coisa, eu quero fazer um monte de coisa, eu acho que um dia Deus vai me abençoar, vou conseguir fazer. Mas a gente sabe que tem obstáculos, aí eu estou tentando, dentro do que posso, pular esses obstáculos, mas não é fácil. Mas para isso que eu falo, a gente precisa muito do apoio da população também, para a população colaborar com a gente em alguns aspectos, em alguns sentidos, entendeu? Mas a gente devagarzinho, a gente vai chegar lá. Não sei se a gente vai conseguir os 100%, né? Porque
né, nem sempre consegue. Mas eu, pelo menos eu queria atingir os 80% das minhas metas de poder urbanizar melhor o centro de Olaria, de poder. Tipo assim, igual as ruas estão muito precisando de asfalto, então a gente está precisando dar uma melhorada, uma recapeada geral no bairro, entendeu? Então isso aí a gente está tentando, estou correndo atrás de recursos para a gente poder tá fazendo isso aí e melhorar cada vez mais o nosso dia a dia. Que é o que a gente precisa, né? Porque a gente, povo, a gente quer muito pouco, né? A gente só quer o básico, sobreviver e viver feliz. Tá certo. A gente vai fazer um breve intervalo. Daqui a pouco a gente retorna com Priscila Pita na Velha Nova Friburgo.